fazemos 28 anos, 30 de 11 de 1986, foi a data da fundação desta maravilhosa claque e estamos aqui hoje todos para apoiar a equipa, para ganhar e também para festejar o aniversário. E receber uma prenda antes do jogo? Sim, o capitão e a equipa fizeram questão de vir aqui trazer uma camisola com 28 a 16 pé-dragões. Desde já queria agradecer a toda a equipa e a toda a estrutura do Futebol Clube do Porto pelo gesto, que caiu muito bem e agora estamos aqui para retribuir e para apoiar agora durante os segundos 45 minutos para conseguirmos a vitória. Acho fantástico, acho que quando venho ao estádio faço sempre questão de ficar por aqui. Tenho pena de não fazer parte porque não tenho muita disponibilidade, menos tanto quanto gostava, mas acho fantástico, acho que é o 12º elemento. Mostra à família que é o Futebol Clube do Porto, mostra a união que há e somos Porto. É um incentivo muito grande os jogadores se sentirem que estão a ser apoiados por esta massa adepta. Tem um papel fundamental na energia que transmite aos jogadores. Essa energia arrepia. Arrepia, sem dúvida. Eu acho que é uma grande ajuda para a equipa e queria lançar também aqui um apelo a todos os adeptos do Porto que não pertencem à claque, mas como nós são portistas, têm que apoiar a equipa sempre do primeiro ao último minuto, para se deixarem de assobios e para aproveitarem o nosso embalo e as nossas músicas para conjuntamente conseguirmos fazer com que este estádio seja um verdadeiro inferno e um verdadeiro terror para as equipas adversárias. Teremos inventar agora no dia 14, iremos ser aí um Porto Benfica e lá ser lançado um novo cântico. Nós gostamos de lançar sempre contra o nosso rival um cântico novo. Quais são as músicas mais marcantes que tens aqui? A do Força Grande Porto, Sou Apaixonado, do minuto 92. E o Alé Porto Alé, Nós Somos a Tua Voz. Durante estes 28 anos, o que é que ficou aqui da claque? Ficaram aqui muitas coisas, muitas lembranças, muitas histórias, muitas vitórias e muitas alegrias, fundamentalmente, neste estádio, no Estádio do Dragão, nos estádios por este país, por esta Europa e por esse mundo fora, ficaram muitas vitórias e muitas alegrias, alegrias indescritíveis.